povo vai gritar, ô! Ó, cuidado, não pula não, não pula, eu sou o primeiro câmera, não pula não. Thank you.
tendência ruim, o que é justo no momento da erosão, o vento passou a ser mais dispersão. Mas eu vejo pelo contrário, na verdade a poeira facilitou a dispersão das pessoas, porque em outra condição as pessoas iriam no sentido contrário, tá? Nos estômagos, isso não seria bom, as pessoas poderiam se machucar. Que nós tivemos foi uma senhora que ficou nervosa com a inclusão em si. O atendimento foi prontamente realizado pelas equipes de Corpo de Bombeiros e correu tudo bem. Sérgio Sérgio. O senhor de Corpo. Obrigada, mas ainda não teve retorno ainda. Eu vou deixar o alguém poder.